Salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu canal do YouTube. Estamos aqui na cidade RP do Paulinho, o Louco, rapaziada. E hoje vamos dar um rolê, né, cara? Ver o que, a gente consegue aqui na cidade. Vamos ver o que, nós apronta, como sempre, né? Aquela história de sempre. Eu tô aí torcendo pra achar uns doidos caindo no chão pra ver se eu acho algumas armas moscando, né? Cê tá doido, só acelera. Só acelera. Opa, bati. Só doidinho, cara. Tem o pessoal aqui. Deixa eu rodear. Você tá doido, guri? Acelera. Aí, bati. Nossa, atravessei ali, foi tudo. Opa. Rapaz, tô achando ninguém moscando. Oi. Oi. Tá, tá foda, rapaziada. Mas não vai achar. Dá uma oportunidade. Bota a polícia, é o que tem aqui parado, moscando. Tem um Honda Civic moscando ali. Tomar aquele energético pra correr rápido, né? Vou levar, hein? Quero saber não. Não dá de passar aqui? Ele tá contando como safe. Ali o cara deixou numa área que não dá de roubar, mano. Vem da onde? Pô, tu gasta seu dinheiro da merenda aqui, pô. Você tá de marola, pô. Você tá de marola, pô. Quando você... Aqui não vai ter como não, rapaziada. Deixa eu pegar uma corda e correr. Corda energético. Não foi desta vez. Vamos continuar. Tem que pegar nós, os caras tá trocando tiro aí. Nós vai lá e tem um monte de gente caída. Aí é bom. É, tá foda de achar os caras moscando aqui, hein? Ninguém aqui. Esse helicóptero moscando aqui. Estragado. Vai guardar, meu bem? Pode. Iria pegar outro. Pode guardar o seu aqui, então, brother? Pode guardar. Pode tirar o seu aí primeiro. Vambora. Acelerel, acelerelvis, acelerelvis. Pronto, isso aqui é mais rápido. Só maluco, velho. Ô, vocês estão de palhaçada aí, cara, guardando o carro de quem tá passando na rua? Carne assada? Carne assada, ai. Ô, de preto, tá de sacanagem aí ficar guardando o carro. Quem que tá guardando o carro aí? Ô, velho, os caras ficam guardando o carro ali igual besta, velho. Ai, meu Deus. Deixa eu sair por aqui. Por ali não tem como. Rapaz, tá tendo tiro aqui, hein. O tiro tá cantando pra cá. Tiro, porrada de bomba ali, doido. Polícia. Você acha que eu vou parar? Vou nada.
Foi mal aí, seu polícia, desculpa. Ah, né? Acelera. Tá acontecendo aí, seu polícia? Ah, tirou ele de leve. Bote. Deixa eu ver se eu vejo alguma coisa. Tem uns povos passando igual doido ali, ó. Polícia passando igual doido. Xiii. O trem ali tá doido. Ó, carro da polícia. Interessante. Caminhãozão. Do nada. Olha lá. Helicóptero também. É, o trem tá doido. Miliante correndo, outro caminhão vermelho agora. Rapaz, esse trem tá doido, hein? Vou ir um pouquinho pra frente, ver se eu acho alguma coisa que me interesse. Ixi, esse polícia tá arregaçando, hein? Um morto aqui. Vamos revistar ele? Vai se a gente acha alguma coisa interessante, né? Achei coisa boa. Opa, celular, canivete. Opa, achei um canivete, mano. Eu vou colocar aqui, ó. No porta-mala do carro. Vambora, continuar, rapaz. Oxi Maria, cara maluco. Polícia morto. Um carro moscando ali. Uma moto moscando. A bala comendo. É, o trem tá doido ali, hein. Acho que se eu passar ali por dentro, tô lascado, que ele vai estar cheio de gente. Que aconteceu ali, doido? Que aconteceu ali, cheio de gente? Sei lá, deve estar trocando tiroteio, tô indo pra praça. É nóis, praça tá pra cá. Doidinho, doidinho. Você tá doido? Porque tem um carro moscando ali. Ah, tem gente. Tem gente. Oxe, aqueles caras é mó otário, mano. Batendo meu carrinho. Deixa eu ver como que tá a situação daqui, né? O helicóptero tá aqui em cima. Vazou. Polícia igual doido correndo ali, salvando os amiguinhos. Helicóptero, e tem uns carros ali, ó. Uma Urus. Um Passat, eu acho. Aqueles dois ali é interessante pra mim, hein. Só doido, viu? Vai entender. Nossa, bateram no meu carro aqui, foi? Tem que tá doido, hein? Tem que tá muito doido. Você tá maluco, rapaz. Vai acabar esse treino do canal, hein?
Ó, a imagem inédita do policial levando seu falecido amigo, olha lá, ó. Pelo jeito as polícias ganhou, hein? Ó, o trem vermelho já sumiu. Esperar as polícias sair dali agora, né? Deixa eu de polícia aqui. É isso aí, seu policiada. Tá de parabéns, hein? Tem que acabar com essa criminalidade sem vergonha mesmo. Parabéns para os senhores. Isso mesmo, doutor. Nós estamos aqui para servir e proteger. É isso aí mesmo. Tem que acabar. Zero criminalidade. É, exato. Todos que nós acabamos de pegar, a gente vai prender. É isso mesmo. Perfeito. Gostei desse estilo de camisa nova, doutor? Ah, é. Eu recortei. É que eu fazia academia antes, né? Aí eu recortei ela meio errado. Tony Ramos? É. É que eu sou lutador de boxe, sabe? Ah! Eu sou brabo, cara. Cuidado aí, hein? Eita, rapaz. Quando eu crescer, eu quero ser assim. É, rapaz, aí, coisa aí, boa. Doutor. Tenha um bom dia e a polícia tá aqui pra qualquer dúvida. Tamo junto. Parabéns, hein? É isso aí mesmo. Gostei da atitude dos senhores. É, rapaziada, a polícia ganhou aqui no balacobaco, hein? Deixa eu ir andando, dando um rolê. Deixa eu pegar meu carro. Meu carro tava aberto, do... E aí, tipo... Dois carros moscando aqui. Eita, desculpa. Olha os caras que perdeu tudo aí. Opa! Ô, entra, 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 fi! Vambora! Peguei o Passat Tzera, chique dos últimos. Peguei o Passat, rapaziada! Peguei pelo menos um! Tem os caras atrás. Corrida? Corrida? Já. Corrida! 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 Corrida com o carro que não é meu! No! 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 Nossa! Ó o Passat! Ó o Passat! Ó o Passat! Quero ver pegar, hein, pai. Vai pegar assim. Uhum. Vai pegar, noca. Então vai. Tchau, obrigado, rapaz. Isso aqui eu vou desmanchar, né? Sabia que ia achar alguma coisa, cara. Em plena operação da polícia, achei um trenzinho, um passatezinho pra ganhar uma graninha. Acelera, acelera, acelera. Esse carro é bom, não é ruim não. Ó, papadinho é doido. Fala aí, amigão. Fala comigo, pinta pra nós aí de azul sumiço. Azul sumiço, você quer que pinta? Isso aí mesmo, coisa boa. Que ridícula essa camisa. Só tem roupa pela metade aqui, não tem roupa. E aí, meu chegado? Fala, meu truta.
8 corda dá quanto? 8 laços. E aí, meu rei? 8 laços? 8 lacinho dá. Deixa eu ver aqui. Peraí. 8 lacinho. Rapaz, tá difícil achar uma brusa que dê certo. 160 pila, pai. Tá, me arruma aí, por favor. Eu? Foi com a patrulha. Meu parceiro, vou levar aí. Eu? Prendido na seguradora. E aí? Oi? Fala aí, meu filho. Palhaçada isso aí, hein? Aconteceu? Palhaçada não, o problema aqui não é nosso. A culpa não é nossa, o carro tá prendido na seguradora. É, palhaçada, fala de respeito isso aí, cidadão, que paga imposto. Não, não fala de respeito não. É, não é com nós, esse problema é. É fala de respeito sim, rapaz, fala de respeito, é uma palha... Você tá maluco, doido? Você tá maluco? Por que você bateu em mim? Eu não bati em você, rapaz. Você me respeita. Aqui é poucas, maluco. Com os outros, rapaz. Vai, ô. Mal aí, parceiro. Qual foi o problema? Cara folgado, irmão. Cara folgado. Deixa eu ver. Pode falar aí, qualquer coisa. O que aconteceu aí, Gabriel? Ô, o cara aqui, eu tô falando pro cara, mano. O carro tá prendido na seguradora. Ah, mano, que não sei o que. Eu não tô que achando, que é, lá, puta. Atirando, que não sei o que. O carro tá prendido na seguradora como se nós fosse culpado. Falando, irmão, nós não tem culpa nenhuma, não, cara. Ainda vem querer pagar de bonzão com nós? 1377, paizão. 1377. Eu tô ligado.